Estamos aqui em Saboeiro, na região do Cariri Cearense, uma bela riqueza, como você pode acompanhar agora. Realmente é uma coisa encantadora para todos os cearenses e todos do nosso Brasil perceber como o Ceará é lindo, como o Ceará é rico, como o Ceará é muito abençoado por Deus e às vezes desprezado por muitos os gestores e os poderes públicos, não preservando e de uma forma mais ordeira com o nosso povo brasileiro que tanto sofre. E aqui estamos a pouco mais de 60 quilômetros de uma região sofrida por falta de água, e aqui que tem muita água. A cidade em que estou me referindo tem cerca de 15 mil habitantes. É a cidade de Salitre, onde sediou agora o 11º encontro de radialistas, jornalistas do interior do nosso Ceará. Várias autoridades estiveram presentes, também o vice-governador, entre eles Domingos Filho, e dentre prefeitos, ex-prefeitos da região, estiveram neste grande evento que deixou em evidência a falta d'água em Salitre e também o desrespeito com aquele povo que tanto sofre e que tanto pede e que tanto clama por água perto, não tão longe, do líquido precioso que precisamos para sobreviver. Um abraço. Foi um prazer, e eu tive o prazer também de fazer estas imagens para você, essas pequenas imagens. Meu abraço.